Aproximando 14, Wind Tender no evento, tudo CLLEP. Se aproximando dos Torching, centro Wind Tender da Escala Branca. Tudo pronto para a Japan Cup 2018. Foi dando a partida pela Japan Cup 2018, prova internacional de Grupo 1. Vai tomando a ponto, e tomando pelo centro, Kiseki. Tem cabeça, pescoço, meu corpo, Carla Branca, aqui para fora, de Arminho, Ouro, corno segundo, Nobre, Março, número 13, número 10, pelo centro, Ganko, correndo em terceiro, Almandais, por dentro, corre em quarto, Wind Tender da Escala Branca em quinto, Suave, Richard de Carla Branca também pelo centro, também outro Carla Branca. O Cheval Grande, depois vai o Happy Grand, Cara Branca também, por junto da Dragonterna, saltando Diamond em 3, Sound of Earth, vai saltando Crown, Capri, o Nick Swirl, o último corredor de Leão, a 12, a Tender Blue, e na ponta, Kisek, número 8 na banda, mantém 12, 3, 4, vantagem, o número 13, lá para fora, o Cara Branca, de Arminho Ouro, corre na segunda colocação, Noble Mars em terceiro, Almandai, número 1 aqui por dentro, corre na pescoço em terceiro, número 10 aparece, corre em quarto, Ganko corre em quarto, 11, Suave, Richard, correndo em quinto, Wind Tender, 14, de cara branca lá para fora, correndo em sexto, Cap Green, aqui para dentro, número 2, correndo em sétimo, em oitavo, cara branca, 9, Cheval Grande, vai passando, número 3, vocês vão lutando, saltando, Diamond, número 7, Sound of Earth, depois vai o Saturno, Crown, número 4, vai passando, 12, o Tordilho Capri, na sequência, 5, Nick Swallow, última corda, o 6, 12, o Tordilho Thunder, em blue, na ponta, Kisek, mantendo as corda vantagem, segunda colocação, correu o Campestor, Nobre Mas, Almandai, aqui por dentro, Almandai, vai tomando a segunda colocação, Nobre Mas, com em terceiro, Suave, Kitcher vai passando por dentro para a quarta, vamos pela grande curva, o Ganko se atrasando no 10 para a quinta, Wind Tender nesse corre em sexto, Cheval Grande em sétimo, Sound of Earth corre em oitavo, Happy Green corre em nono, Satano Diamond décimo, Satano Crow décimo primeiro, décimo segundo, Capri Tordilho, décimo terceiro, Mixuelo, último corre, Tordilho, Tender Bloom, meia dúzia na manta da ponta, Kisek mantendo os corre, vantagem, Almondai corre por junto, Sra. Quintero em segundo, Noble Mas e Cara Branca em terceiro, outro Cara Branca por dentro, Suave Richard correndo em quarto, Ganko 10 corre quinto, Wind Tender nesse com na curva de chegada da Japan Cup 2018, na ponta Kisek mantendo as corvas, Almandai por junto da Sra. Quintero, corre em segundo, Suave Richard em terceiro, Nobre Mas correndo em quarto e na quinta colocação, vários competidores vão buscando a quinta colocação, na ponta Kisek vem com o Joque batendo agora de direita e estava chamando antes no violino, mantém um curva na frente, vem forte por fora, por tranca, vem fumando mais, Almandai vai entrando na primeira colocação, botou do lado, já vai dominando, vai levando cabeça e pescoço por tranquinha, corre demais, corre de verdade, Almandai tem um curva inteiro, Kisek em segundo, Suave Richard em terceiro, Cheval Grande quarto, tudo do Almandai, não perde mais cruz, mas vai para o Almandai com de dura vantagem. Kisek, Suave Richard, Cheval Grand, Mixuelo atropelando forte, Saturno Diamond, Evergreen, Wind Thunder, e os demais vamos aguardar a vitória dessa potranca que é fenomenal em uma fêmea que está em 300 do Japão, Lorde Canaluna, Fusaishi Pandora, por Sunday Silence, criação da Northern Farm. E propriedade da Silk Racing Co. Limitada. Meteu um tempasso impressionante, hein? Que isso, 2 minutos 20, 60 para 2.400 metros.